Fala gente, estamos aqui para mais um episódio da quarta temporada do Van Podcast. Eu sou o Bruno e hoje eu tô com Jonathan Der, que para mim, deixa eu só fazer uma pré, um, um preâmbulo desse episódio, porque esse episódio para mim ele tem vários pontos especiais. É, a minha primeira composição, como eu já te falei, no planeta. Eu fiz uhum. com inspiração na música sua, do Reação. É demais, é, tô gravando em Joinville, uma cidade do meu coração. E eu tenho aqui um dos caras mais mencionados no podcast. Ele não vai participar hoje, está assistindo. Mas Bruno <laughs> Clay está aqui. O microfone vai ficar desligado por enquanto. Está escondidinho. Está né? escondidinho. Mas ele, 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 sabe disso. Que é um dos homens é. mais citados do podcast. E acho que na quinta temporada a gente traz esse cara para cá. Mas enfim, Jonathan Dare muito obrigado você ter vindo, cara. De obrigado coração. pelo convite, cara. Pô, já já eu senti a adrenalina sim. correndo aqui. <laughs> É, a gente falou um pouco antes, é a primeira vez que eu faço um podcast, que eu participo Obrigado, de um podcast, cara. né? E tô bem, bem empolgado e tenso. <laughs> não, não tem problema. Aqui pode falar besteira que se precisar, a gente corta. Não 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 tá tem? Beleza. Eu, eu brinco que é anti-cancelamento, Então tá, tá tudo certo. <laughs> beleza. Show e Joinville hoje, vocês vêm de uma turnê. É, depois da volta da reação, quanto tempo vocês ficaram parados? Cara, seis anos. Seis anos e meio, quase sete anos de pausa. E eu vi a volta. Bruno, inclusive, me deu o privilégio de assistir do palco. É, engraçado que depois, uma semana depois eu vi ele postando um story que palco não é área VIP. Não. <laughs> <Achei muito bom. risos> mas tudo bem, aquele dia foi para mim. É, e eu vi uma parada que eu não tinha visto ainda, é, acompanhando outras bandas por aí. Enfim, já já vi J Quest de cima do palco, já vi diversas bandas de cima do palco, mas ali tinha uma energia muito diferente aquele dia por conta da volta tava todo mundo, e realmente parecia uma Mara mas tava todo mundo muito feliz com a volta de vocês. E uhum. era genuíno demais. Se eu via a equipe, assim, ó, o cara da equipe chegava para mim e falava assim, cara, eu tô arrepiado. Eu amo esse som. Caralho, essa música que eu tatuei, sei lá o quê. É, tinha um cara que eu não sabia quem era, depois que eu fui, o F Fetter, né? O Fetter, Os caras da Atlantis, é, é. O cara tava, assim, ó, ele cantava todos, ele tava feliz, ele pegava, ele abraçava, assim. É, e foi uma energia que eu não tinha visto de perto ainda. E fiquei muito feliz de estar ali é, acompanhando. É, e como que é a sensação da volta, essa energia? Todo mundo estava esperando isso, porque foi em casa, né? Foi. Cara, é, é muito doido, assim, esse, nesse, nesse tempo, nesse período de, de pausa. É, é, foi uma pausa necessária, né? Porque, afinal de contas, foram 16 anos. A banda parou em 2016. Foram, foram 16 anos ininterruptos sem férias uhum. sempre correndo sempre na estrada e eu precisava uh, uh, me afastar para tentar entender melhor que, o que que é onde, onde é que eu tô uhum. né o que, O que que é a reação em cadeia? o que, o que, que significa isso né? e, e doido assim que a partir daquele momento que, que, eu, que eu que eu coloquei eu, eu declarei ó parou pausa cara eu fiquei doente. Né, eu, a minha, minha imunidade caiu pra caramba fui pro hospital, fiquei, fiquei mal e eu acho que foi tudo meio que um processo depurativo uhum. assim. e, os, cara, duas semanas depois eu tava começando a bater já o, o bichinho da saudade certo, assim, a... e nesse meio tempo eu tava com outro projeto né, com o Igor e tal e aí passa todo esse, esse tempo que são quase sete anos cara, sete anos, seis pra sete anos é uma vida inteira é, muita né, cara, é, é, é muito tempo e eu nunca me afastei das redes, da, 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 da reação, sempre tava ali, sempre dando. Alimentando. alimentando, trocando ideia com fãs na medida do possível. E imaginando quando seria feito alguma coisa de volta e tal. E aí, 2020, né, eu, eu pensava em fazer alguma coisa pontual, por conta né, que seriam os 20 anos uhum. da, da banda. Pandemia. E aí veio a pandemia, né, então tudo meio que. Jogou para a né, segura novo. mais um pouco aí. E aí a gente vem para 2023 e, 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 e volta né, no planeta Atlântida, que a gente estava comemorando ali, além de tudo, além dessa volta, 20 anos de participação Legal. no planeta, desde a nossa primeira participação. E, cara, foi incrível, assim, porque passa um, um, um filme da vida inteira sim, sim. de todas as coisas que que, que que a gente viveu ali do que eu, que eu vivi com a banda e, e legal assim de ver que tinham pessoas que que eu sempre via nos shows que, que estavam ali na frente e vi que tinha muita gente nova também sim. que parece que nesse meio tempo as pessoas começaram a descobrir a reação né tipo, tipo que banda é essa tanto que eu recebia sim, muito sim. E mesmo que pô, que banda é essa cara né? e aí aquele momento ele virou uma coisa muito muito simbólica assim que voltar naquele festival que, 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 que representa tanto para o Rio Grande do Sul sim né que, que é uma coisa assim se não tem é, é, é tipo o Carnaval para o Rio de Janeiro né o, o planeta tem, tem essa, sim. essa representação assim né? representatividade e cara foi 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 do caralho Dá foi, fala palavrão no. papo pra, pra, pra caralho! Então <laughs> tá, tá bom. <laughs> cara, foi, meu, foi a primeira vez que eu vi o show de vocês e foi meu primeiro planeta. É, e, e foi muito quente, assim. para mim, o lance mais legal foi ver a, a, a vontade que a banda tava no palco, porque tava uhum. todo mundo assim, cara, 200%. 200. O Batera tava assim, ó. tá. Tava... Sim, o eu, eu mandei pra ele um vídeo depois. Eu falei, cara, olha isso aí. E ele de pé na Batera, assim, cantava e pulava. O e... é performático. Foi muito é. bom, cara, foi muito bom. É, e, e, e energia boa, cara. Era um negócio que. Eu senti que todo mundo que tava ali tava com um negócio engasgado. Isso. Que queria que voltasse. Isso. É, e vocês voltam com. Primeiro fazendo uma turnê com coisas que vocês já trabalhavam, uhum. ou vocês já vêm com algum lançamento pensando em, em, em aproveitar a, a, a tour para lançar coisa nova. Cara, uh, num primeiro momento, né, a gente vem trazendo essa coisa da nostalgia, né, matar a fato, saudade primeiro. Matar essa saudade das coisas, né? final de contas, foram muitas músicas que tocaram no rádio. Sim. Eu, eu, eu perdi as contas, na verdade. É época que o álbum inteiro estourava, é, né? Que o, saudade. O, o, o Neural, que foi o primeiro disco, eu acho que foram nove, cara, que, que, que performaram super Sim. bem na rádio, que viraram hits, assim. Pra... E aí a gente tem um problema bom, que é o. Nem é um problema, é um desafio, né? Que é o, o lance do. Do, do do set list do show de que, que vai ser qual qual vai ser o set list a gente quer tocar tudo mas cara tem muita coisa é. para escolher ali então essa turnê num primeiro momento ela vem com essa coisa esse, esse passado a limpo de carreira Sim, mas já tem coisa já engatilhada para lançar já. e elas vêm pô e foi pesado assim é. pesado pesado é. assim bandão guitarra é. e foi você que me falou e sem vs o do planeta foi orgânico, porque é. eu fiquei de cara. Porque foi, foi, foi bem pesado. Assim. É, a gente, pesado engraçado. no bom sentido, sim, cremoso. Sim, é porque é, é tem energia, né? As é. músicas têm essa. Tem, tem Óbvio que tem músicas mais pesadas, né? Dentro do, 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 do catá dos catálogos, né? Do catálogo da reação. E, mas é, eu, eu tento sempre buscar essa coisa da pressão de ter energia. Assim, uhum. né? Viu Sim. com essa energia. Aí tu falou do VS, assim, a gente já tá, tá até estudando isso já. Pra. A gente começou a fazer os ensaios com clique. Sim. Cara, e é, e é bacana. É, é diferente. É diferente. É, eu, eu, eu vejo os, do... tem os dois lados, né? Você tem o lado negativo que te ingessa um pouco. Sim. Fez uma cagada. É, <laughs> tem que estar tá muito redondo. Mas ele soma muito, né? É. Eu, eu, honestamente, eu não senti falta no show de vocês. Talvez por ser um show mais orgânico mesmo. Porque uhum. se você pega. A gente tava até ouvindo na vinda para cá. O o, o, o. o álbum ao vivo de vocês. E ele, ele é 2009, né? É. E ele tem uma sonoridade muito atual. Eu digo de Não digo de, de banda. Eu digo de, de timbre mesmo. Sim. De batera, Sim. de guitarra. Pô, também 2023. E é aquele é. é o som que a galera ainda tenta tirar. É. É. Então ele, ele, ele é muito moderno. Ele é muito atual, mesmo sendo. Tendo 15 anos, né? É, então, assim. Você usar o VS é mais para manter a coisa no rumo, somar com alguma coisa, é. mas eu não, não, não senti falta. Então, Pô, legal, hein? Falo como um elogio, assim, senti zero necessidade do VS ali. <laughs> mas assim, não Sei é que, que é, legal. O Bruno é adepto. É que, é que assim, a, a... tem algumas coisas que a gente fez que tem orquestra e tal, e a gente hum. deu uma passada assim, cara, quando vem. Ah, sim, sim. Né? Pra Essas é coisas que, que, que a gente consegue trazer para incrementar é, é bacana. Cordas, metais. É, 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 um, é um desafio, assim, justamente porque a banda sempre foi muito orgânica, sempre é. teve essa coisa de. Fica mais solto de, no de, palco, é. né? E, é, e, tem, e tem a coisa do inesperado, do, do, do cara, que tá aí agora. Aí só que a produção. É. A luz lula, apagou! A luz, tá, a luz cara, apagou! <laughs> essa, Mas é. Mas assim, vocês. Você tá com quantos anos hoje? 42. Você estourou a reação cedo, tá. 21 para 22. 21. E você ah. é do Rio Grande do Sul mesmo. Uhum. Uma cidade chamada Novo Hamburgo, 40 quilômetros de Porto Alegre. Todo mundo fala, não, a banda de Porto Alegre. Não, ah, não, é, um, não, é, é, é um, Novo Hamburgo. É um, é um, é um, bra, é é é um braço Brasil. ali. É. E. Porque assim, vocês vêm de uma cena que ela é uma cena. Talvez o cenário de vocês seja um pouco diferente, porque eu não acho que ela seja uma cena tão local. Ela é muito mais aquecida localmente, uhum. mas, tem um, uhum. mas tem um que é pra fora. Tanto que eu, eu, eu tô com 33 e eu ouvi muita reação quando eu tava no, no, no colegial, assim. Primeiro, segundo ano, ali com 16, 17. Foi a época que vinha, vinha tudo, assim, ó. Eu não pertenço a você, meu dei várias. E eu morava no interior interiorzaço de São Paulo, assim, quase Mato Grosso do Sul. Então, sim, é uma bolha que ela, ela passou da região sim, sul, sim. mas aqui ela é muito aquecida. Uhum. É, vocês hoje nessa volta, vocês têm uma, uma projeção que vocês estão buscando, vamos ficar no negócio mais regional ou vamos tentar estourar essa bolha e vamos para o um negócio mais nacional? Cara, volta? a ideia é realmente estourar a bolha. Ah. É. Assim, a gente... Na época, quando a gente estourou em 2002, o... o foi tão forte e a cena era tão havia um circuito muito muito organizado assim para o rock no sul do Brasil, né? Uhum. E era, era cara era, era uma coisa de 18 shows por mês. Só que ficava muito concentrado aqui uhum. e a gente não acabava não não tendo Sim. tempo de sair. Eu lembro assim, cara, que de agosto de 2002 a março de, de 2003 eu acho que a gente chegou a fazer... Cara, sem mentira, eu acho que foram uns 200 shows, velho. Mais regionalizado. É. Mas assim, imagina de, de agosto de 2002 a março de 2003 fazer 200 shows. Uhum. Isso assim, era era muito, é muita, coisa, é muita coisa. coisa. E aí a gente ficou naquela, naquele meio que quase um isolamento, assim. do, sim, do, sim, do, sim. É uma ilha, né? E aí começou a vir para Santa Catarina no segundo, no segundo álbum, onde a gente excursionou muito mais que... Santa, a gente ficou muito tempo fazendo show. O resto foi o, foi o segundo álbum em 2004. E aí em 2005, 2006, a gente gravou o terceiro disco, o Febre Confessional, que foi o mais pesado, que foi quando a gente foi para São Paulo. Só que aí o, o álbum era mais difícil. Uh -huh. Então, assim, comercialmente fazendo. Menos falando, rádio, né? É, ele era menos rádio. E eu também estava vivendo aquele momento assim, cara. É, é eu queria me esconder e né? é isso a, a né por conta um do, do, de tanta exposição muito embora ah, a exposição ela tava focada aqui acabou a gente acabou fazendo o Faustão na época em 2005 porque a banda estava tão uh, era tratado como um fenômeno né Sim. então assim cara os, os caras chamaram a gente para fazer visto que era uma banda de de, de, de gravadora uh, independente legal né, então, fui tudo isso uh, no braço e na raça. Né? Que delícia estourar independente. Hein? É, doido, Porque cara. É bom demais. Mas, ao mesmo tempo, eu acho que faltou o, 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 o suporte. O suporte né? é. Que a gente precisava de um suporte mais. Como é que eu posso dizer? Que, que, que tinha essa abrangência nacional assim sim, né, cara? Da, das Majors. Né? É, é que é, um, é que é um cenário muito. Depende, depende muito do seu, do seu da perspectiva e do seu sonho. É, você, você tem vários tipos de sucesso, né? Então, quando você faz cara 200 shows num período desse, é, é muito bizarro se você parar para pensar que é local. Uhum. Porque se você fazer 200 shows num, num cenário nacional, ele já é, ele já é um volume muito alto. Muito alto. Se você pega, acho que eu vi uma entrevista do Jorge, Jorge Matheus no Punt, ele falando disso. Ah, a gente fez sei lá 200 shows e ele já fala como se fosse muita coisa e é. Yeah. Para assim, mas pensando é, na cena é, sertaneja, né? Quase é mais que a metade de ano assim né? dia não é, é exatamente a cada três dias tem dois shows. É. Agora, você pensa que o sertanejo é, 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 é volume, é massa e é nacional. Uhum. Você pensar num contexto de 200 shows é, regionais. A bolha, ela, ela acaba ficando um pouco saturada, mas ela está muito estourada. Eu costumo brincar que o Das Aranha, para mim, é um dos maiores exemplos de sucesso, mas sucesso na minha perspectiva. Porque se você pega o é, um cara que pode fazer 10 shows no mês, ele garante que ele vai ter soldado. O cara faz muita prefeitura e tudo mais, mas todo show do Das Aranha é um baita evento em Santa Catarina uhum. é, lotado, vende bem tem uma, uma, uma boa frequência e dorme em casa maravilhoso <laughs> caraca maravilhoso você é bom demais é, mas essa é a minha perspectiva de sucesso né então para mim o que vocês têm hoje já é um já é o que eu considero sucesso pra cacete o passar dessa bolha aí você tem que ver o preço que você está disposto a uhum. pagar de, de logística, de viagem. Tipo, você vai fazer Manaus num dia e Florianópolis no outro. Essas coisas elas são, elas são mais complicadas. E se você pegar o estilo de vida, por exemplo, de uma Luísa Sonza, de uma Anitta, é, talvez mais da metade dos artistas hoje sonhem com isso. Eu tenho um pouco de pavor disso, na verdade. Porque você perde muito em outros aspectos. Uhum. Eu, eu já penso muito no equilíbrio. É por isso que eu te fiz essa pergunta. Se você pensa no um negócio mais local, se você pensa em estourar a bolha... Porque estourar a boa, ele traz o, o, alguns incômodos, assim, hum. é, para a vida pessoal, eu Totalmente. acho. Que, acho que talvez. Eu, eu, eu dou sempre exemplo do Vitor quando eu falo disso aqui. Mas porque o Vitor é talvez um, uma das principais exceções que eu, que, eu, que eu vejo, assim. Porque é um cara que ele é unânime. Uhum. São raras as unanimidades que você vê no mercado hoje. A galera senta o pau na Anitta, a galera senta o pau na Luísa Sonza. E você pega artistas como o Vitor, como. É, é, sei lá. Não consigo nem pensar em outro nome. Então, sei lá, chitão e chororó. Que a galera não fala mal. Que a galera não pega pesado. Que a galera não vai na vida pessoal. E talvez até, até vá. Mas o cara consegue dar uma blindada. O Bruno vai lá e dá umas cotoveladas na né? galera. Dá uma blindada. Mas esse ultrapassar a bolha, você acha que ele não gera um desconforto assim? Porque pela comodidade você fala, vou jogar. Tocar, to é. tocar de lado. É. Né? Cara, é, é, assim. Esse é um aspecto que me, me preocupa bastante, assim. Eu, eu, é, é, existe essa, essa, esse desejo de, de ultrapassar essa barreira, de estourar essa bolha, por uma questão de, de, de... eu sou competitivo pra caramba. Eu, eu quero chegar. No... É, eu boto uma coisa na cabeça, eu quero chegar lá, eu, eu faço tudo para chegar, né? Boas práticas, né? Sim, sim, sim. É, Sem pisar na cabeça de é, ninguém. É, Sem pisar na cabeça de ninguém. Mas assim, eu eu, eu busco, eu tenho garra para isso, assim só que às vezes eu penso nesse nesse outro lado que o custo, que, do, o custo disso tudo de estar tá fora porque assim o, o próprio reação foi muito assim na época a, a, a forma como a mídia Sim. funcionava a gente a gente estourou no rádio né então tinha tv saudade eu cara é assim eu acho que no sul acho que talvez a gente tenha sido a última banda a estourar no rádio uhum. né? lembro assim cara que era bizarro tinham cinco músicas enfileiradas nossas né, no, no, na, no, no top 10, assim, brigando Sim. pela primeira posição, mudava de rádio, mudava frequência. Estava tocando, assim, era bizarro. E eu passei a ter que andar com segurança, porque eu não conseguia mais andar na rua. Só que isso, e daí, voltando, ali na, dentro daquela cena em casa. Em casa. Então, jogar para esse o âmbito nacional isso tudo, cara, de fato é assim, é, tu tá não, com a vida fazer, extremamente. Né? É. Exposta, né, cara? É. Fazer igual a Arita, vai passar três meses de férias fora, não consegue mais passar não. férias em casa, tem, não, não consegue no mercado. É, é eu. eu, eu é, mas é, eu, eu acho que esse é um ponto que ele até. Na estratégia do negócio, assim, quando você pensa em estourar nacional, vocês vieram, de fato, de uma época que a rádio era forte, TV. Ainda, ainda é forte. É. Mas eu não sei hoje se rádio, tem. O poder que tinha antes. Não, o TikTok é o. É o Exatamente. É a verde. E eu não, e não vejo eu nem, vocês como uma de TikTok. Entendeu? É, eu não entendo, sacou? Eu não entendo, eu não entendo, não Sim. sei uh, lidar com, a, com é. aquilo. Usando mais, mais uma vez o exemplo do, do Vitor Clay, eu vejo os conteúdos de internet, não são conteúdos bobos, são conteúdos que eles são relacionados Exato. à música. Exato. Mas é muito difícil, cara, o cara conseguir pegar uma linha tênue entre a produção de conteúdo e a música e trabalhar os dois da mesma forma, de um jeito que não fique bobo e que seja sustentável nas duas plataformas. É, talvez a gente tenha uma idade um pouco mais próxima e, e a gente fica pensando, pô, mas a música não é mais pela música, você tem que ficar se, se rendendo é. em rede social, você tem que ficar fazendo determinado... Você lança uma música, só lançar a música música não é mais suficiente. Hum. Você tem que fazer uma série de trabalhos, de Instagram, de TikTok... Já não tinha trabalho Gino, suficiente, né? Porra, pelo amor Já de Deus, não tem cara. trabalho suficiente. Pelo amor de Deus. Então, assim, eu acho que hoje, sei lá, a música ela representa o quê? 30%? Do, do estourar uma música. Uhum. Se você lançou, tá, beleza. Fui, gravei, produzi, fiz o clipe, tá, tá pronta. Isso aqui é 30%, cara. Você tem mais de 70% que é fazer o trabalho de rádio, de TikTok, de pô, pensar em lançar uma música que tem uma dancinha, ou que tenha 15 segundos instagramáveis. É, então, assim, eu acho que eu, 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 eu ouvindo as coisas de vocês, eu me coloquei muito no lugar. Eu falei, cara, isso aqui é muito bom. Mas como chegar na bolha dos 15 anos? Pois é. Pois é. Porque, é, é porque essa é... essa esse, esse caminho que é, o, que é o mais difícil essa trilha de, de, de para acessar essa galera que é que é mais porque é, o que você já tem mim. o que você já tem lançado você já tem até público pois é isso aí você chegou assim num cenário que ele é, que ele é muito legal porque você uhum. já tem um público que e não é um público que está em casa parado é um público eu 30 e poucos anos que eu tô disposto a sair de casa e, e comprar assim, show, no show. Exato. É, então isso é muito legal, só que aí pra você penetrar uma outra bolha do nacional, da galera de 15, 17, que é o que viraliza no TikTok, cara, é quase um outro produto. Exatamente. Você tem que pensar em dois produtos: a é. música e como trabalhar a música. E cara, e é, e é doido assim, porque. Eu, eu fico. Eu, eu vou lá, né? Eu tenho. A gente tem a conta lá do, do, do TikTok, eu posto as coisas só que é meio tiozão, né cara? <laughs> tipo, fica igual o Didi tá... Né? É, tipo, tá mas e aí cara saca então eu, eu realmente eu não consigo e cara eu, muito embora eu, eu sou um paradoxo em pessoa né porque eu sou eu sou tímido pra caramba né eu tô até um pouco impressionado que eu tô me mantendo calmo aqui e tem vodka. Não. <laughs> e ao mesmo tempo cara eu sou bem palhaço assim saca uh -huh. e mas eu, eu, eu fico pensando cara, vou ficar na frente do fazendo palhaçada na frente do, do, para câmera, não, não é o perfil. E aí o, o próprio vendo as coisas que o, que o, que o Vitor posta, por exemplo, que ele vai nesse, nesse, nessa pegada mais musical mostrando uhum, as, ele tocando, canta uma coisa, o início de uma composição, isso, isso é bacana, porque é. isso vai atingir de fato um público que, que também talvez se identifique com, com, com música no sentido quero ser músico também, Pra mim foi, é, é legal, porque, cara, eu não, eu não, não estou, eu nunca baixei uma música, não sei como é que faz. <laughs> eu gastava meu, meu dinheiro todo em, em CD. CD, né? É, e, e, cara, assim, é, eu tive uma experiência com o com, com, com Foo Fighters, né? Quando uhum. eu tava com o Igor Kutern, que a gente foi gravar o disco lá em Los Angeles e, e o Dave é chegou no, no estúdio e aí ele foi, foi mostrar pra gente um estúdio novo que ele, que ele tava fazendo e tal, não sei o que. Daí ele, Entrou, é um estúdio de audiovisual, depois que ele começou a fazer os... os, os esses produtos de, de, de com HBO, essas uhum. coisas, né? E ele criou esse estúdio com telão e tal, e uma mesa, parecia um, um cooktop, assim, de vidro, então um troço, troço esquisito. Daí ele falou assim, cara, eu não sei mexer em nada disso aqui. <laughs> ele falou assim, Por isso que eu tenho esse cara aqui, porque esse cara entende, eu sei o que eu quero. E eu sou esse tipo de, de, de pessoa, Sim. porque eu... eu, eu eu acho fantástico, entendo as coisas assim, meio que um amplaçã, mas não sei propriamente operar a máquina, sim, sim. operar um Pro Tools, essas coisas. Sim. Eu vejo a molecada hoje fazendo isso assim, tipo, é. dois palitos, cara, e vai, já bota no TikTok, já pá, pá pum a música tá no ar, já tá, público tá ali. É o Do It Yourself. É, verdade. Uh, né, evoluído, né, cara? É. Ninguém toca mais nada. O cara vai lá, é. pega o sample ali, tá tudo pronto, produzido. Resolvido. É. Não, e é maravilhoso. Eu, cara, o Skrillex, eu vi o Skrillex uhum. uma vez. O Skrillex estava em São Paulo e ele foi até o estúdio que a gente estava. Ele estava gravando. O cara ele pegou. O... tava o Skrillex e a House no estúdio. Uhum. E aí o, o, o Skrillex se no, no no tanque de lavar roupa. <laughs> Sentou em, cima, sentou em cima do tanque, abriu o laptop e começou a fazer um beat ali. Papapum. Tava lá com a música. É cara. muito rápido. Pode sentar né? no tanque de lavar roupa. É, é muito rápido. É, é que, é que o lance da produção e digo até de conteúdo: é um saco você ter que fazer determinadas coisas. E você tem que tomar um certo cuidado para não parecer. não bobo, mas não parecer falso. Não parecer. Exato verdadeiro, porque o reação tem uma, tem uma identidade muito pré estabelecida para uhum. mim falando essa, essa visão que eu tenho você tem que tomar muito cuidado para não sair muito daqui porque você já e até porque você já tem um público que uhum. você precisa manter mas para conquistar novos públicos você precisa fazer algumas coisas um pouco diferentes então cara o um trabalho que ele é, ele é muito complexo ele é muito complexo o Victor ele consegue fazer esse negócio ser de verdade não parecer bobo e ser musical é porque é o tempo dele é que ele tá dentro do tempo dele, é. né? Ele tá vivendo aquilo ali muito no momento, né? Tá, ele tá com o Tá com 24, 25? 20... 28. 28 caras, eu tô, eu, tô, ah. tô, tô, eu tô ficando velho mesmo. <laughs> Porque sobra pra mim. <laughs> Porque é uma geração que já conversa um pouco mais, é. mais facilmente é. com é. isso. Então, essa molecada que tá aí nos 25, 27, consegue trabalhar bem com o público 20, 35, uhum. assim. Lagum faz isso bem pra cacete. Sim. Os moleques muito criativos. É, então, assim, é, um, é, um, é uma linha muito tênue entre produzir. Decentemente, não parecer bobo e gerar volume, gerar conteúdo. É. Mas você falou do, do, do Eagle. Eu acho que eu, eu vi vocês foi no. Vocês tocaram no Rock in Rio, não tocaram? Sim, duas vezes aqui Sim. e uma no, em Lisboa. Eu lembro de um dos shows que vocês fizeram aqui. Você chegou a fundar? A banda ou sim, você já entrou sim. nela, já, já tava rodando? Não, não. A gente fundou junto. Porque juntos. a banda andou é. bem? Sim. É, muito. E você, você falou do Foo Fighters, me, até me veio duas coisas à cabeça. Porque o cara fez Nirvana e fez Foo Fighters. É. Né? Fez, fez o Reação é. e, e, e fez o ego O público era relativamente parecido ou completamente diferente? Cara, uma boa parte, assim, veio junto com comigo, me acompanhou na, na, nessa. Porque era uma banda nessa... de fora. É, assim, era, era o, o projeto. Uh... São, são todos brasileiros, né? Uhum. E, mas o projeto era em inglês, por uma questão de, de, de estética, né? De, de, o inglês tem essa coisa, de, com o rock ele funciona uhum. bem e tal. E, obviamente, ganha-se o, o, uma porta aberta... Pro, pro, é, exato, abrangência e explorar o mundo, né? E, cara, foi assim, é, é, é do zero, de pegar... Eu saio de uma realidade da, da, da reação, que é... Com uma equipe grande, com com, com com tudo no lugar, funcionando já e tal, com fãs e etc., me lanço para um, um, o desconhecido, né, em busca desse desafio e de um sonho que eu sempre tive, que era cantar inglês e, uhum. e fazer coisas fora e tal. E começa a gente começa tudo do zero, e, cara, é carregar palete a caixa, uhum. e carrega o carro, vai de São Paulo a Belo Horizonte, faz show lá, é, monta, toca. Desmonta, <laughs> carrega, volta, saca. Tipo. E foi foi trabalho duro de todo Mas mundo. Mas dá uma revitalizada, né? não dá? dá cara, você vê um dá. projeto novo tomando e, forma. Assim, e e a tur as turnês na Europa né, que a gente fez, cara, eu era um motório. Tipo assim, virava, saía do, do, do show, pum, tomava um banjo, embarcava na, na, na direção e a gente ia embora, seguia o, o carro, né? E. E foi bem, cara. Foi longe, foi legal, foi uma experiência boa assim para mim. Durou quanto tempo? Foram oito anos. E aí você fez a pausa nesse período? Sim, É, porque eu pensei assim, cara, eu vou aproveitar esse momento e Focar me na dedicar reação. numa coisa só, né? Porque assim, não dá para colocar os, um pé em cada barco quando Sim. tu tá lançando uma coisa que precisa realmente de, de uma aceleração uh -huh. 100%, Sim. né? Então ali eu me, eu me dediquei de fato, de cabeça, pro, pro Eagle Kill. É, eu não sabia que a banda toda era daqui. Eu, eu lembro que era um projeto em inglês, eu lembro que tinha, eu vi algumas coisas de turnê fora. Falei, caraca, o cara pegou pra fazer um outro rolê é, não, fora mas, do assim, Brasil. É, e assim, já tava com, com tudo, né, cara? Com, com empresário lá fora, com agência lá fora, uhum. né? A gravadora, a gente lançou o disco mundialmente. Foi bacana, assim, porque teve o segundo disco que a gente lançou... Performou super bem, ficou em, em, durante 15 semanas no top 30 Legal. dos Estados Unidos de rádio. Na Europa foi bem. Cara, eu toquei nos maiores festivais com os caras, né? Os maiores festivais do mundo, em palco principal, de Hellfest, Rock'n'Ring, Rock Park, uhum. Saca? Tipo, realizei sonhos ali que, que, de estar junto com os ídolos, de estar. Sim. E não dá uma dor no coração? falar, vou deixar de stand-by aqui também. E Cara, tá dá, dá, assim, de fato. É, é mas desgasta né ao mesmo tempo né foi assim foram oito anos de, de, de... que não é, não é assim virar uma banda não é fácil de qualquer jeito nem na cena local e é que dirá querer Sim. virar mundialmente e aí desgastam as relações começa a, a, a ficar difícil de, de, de conduzir eu sou um cara que tem opinião forte uhum. né? eu, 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 eu tenho isso eu sei onde eu quero chegar então assim se não, não, não... Não tá de acordo, começa a virar uma coisa meio. É tenso, saca? De. Sim. De, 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 de ficar porra, cara, eu tô aqui nessa. Tô trabalhando, ralando, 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 e ralando. Sou e sou um vocalista. E, é, e vocalista é chato pra caralho, né? Mas assim, e ali é o seguinte, ali são, são cinco sócios, cinco pessoas ah. que, que tem todo, todo mundo tem a sua personalidade, Legal. tem a sua opinião, todo mundo ralador pra caramba. Né? Isso, isso foi sempre... Muito legal de, de, de perceber que a gente tinha todo mundo alocado ali dentro, o seu papel. Uhum. Né? Você chegou a dar um intervalo entre a pausa do, do Igor e a volta da reação, ou não? Já foi meio que. Você já parou cara, um pensando em voltar o outro? Não, na verdade, cara, assim a, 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 a minha saída não foi a, pensada, de fato. Né? A minha saída foi assim, foi um cara, foi uma situação que. Chegou no, no, no limite... Deu. Antes chegou. de dar um estresse maior. Sim, sim. Justo. Saca? Justo. Porque a, a pandemia, cara, eu acho que derreteu muito é. a cabeça de todos, né, cara? De cara, coisa, assim. coisa muitos que pararam. É. E muitos que, que não pararam por muito pouco. E que, alguns que ainda estão no limite. É. Que voltou, mas não voltou, assim. Voltou, num, não tá descendo, saca? Não, é, é complicado, cara. E assim, a gente tava com, com uma expectativa... A expectativa é a mãe da merda né cara e, e a gente tava ali com o com, com um disco que a gente tinha gravado no estúdio do Foo Fighters a gente ia lançar uhum. em 2020 veio a pandemia e aquele momento para uma banda de rock a hora de lançar um disco ele precisa ter uma banda na estrada junto para que banda de rock precisa disso sim não é não adianta só o digital e a gente não conseguiu fazer a gente teve que lançar o disco em casa Pilotando as coisas né, online. É foda. E, cara, e aí isso tem custo, né? O, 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 a grana de marketing da que, que, gravadora que vai para fazer, para espalhar isso uhum. tudo, isso foi, foi bem, a gente viu que teve muito resultado, mas ao mesmo tempo faltou a próxima etapa que era tocar ao vivo. E Sim. aí isso aconteceu no, no ano passado, com, com a partir da, da turnê com o Metallica e depois a turnê na Europa. Só que aí, cara, já estava. Saturar. Já vinha saturando muito, assim, cara, e não, não, não tinha mais, sabe? O nome eu, é bom, hein? A, a questão, assim. Eu fiz 40 anos no meio nesse processo, no meio disso tudo, né? Na pandemia. E, cara, depois que a gente faz 40 anos, é muito doido, né? O que, que é, o que que é um, um número, né? É só um número. Não é? Aqui é. é. Só que aqui me dominou. E eu falei assim, cara, tô com 40 anos. E. E eu fiquei com uma ânsia de, cara, a gente precisa acelerar essa banda pra, pra fazer ela virar algo uhum. que, que seja sustentável, né? Senão a coisa. mas a gente vai estar mais... com 50 anos e, e ali é nível olímpico de play, você é. tipo assim, cara não é não é fácil, né? Mas pelo menos você deu um start bom, que é um start que é pra andar mais. É. Não um start de pô, o que eu tô fazendo da minha vida? Exato, exato. Não, cara, foi assim, foi um puta aprendizado, né, cara? Foi, foi legal pra caramba. Não, não foi, não foi uh, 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 mil maravilhas, né, teve... Nunca vai porque ser, nunca cara. Nunca vai ser, né, e... Lamento, né, cara, é... Assim, de fato, eu lamento muito, assim, não... Ah, mas... Cê... Chegar no ponto que chegou... É. Mas, cara, ah, mas se eu... é pra ficar de um jeito que não... não... Mas eu não acho... Eu, eu não é. acho que... Assim, aqui é, é percepção de quem tá de fora, né? Eu não acho que, que tem que lamentar, porque, cara, são dois projetos de sucesso... É... É. Você, é igual relacionamento, cara. Relacionamento, pô, você tem um relacionamento de cinco anos. Acabou, você vai falar que não deu certo? Cara, deu por cinco anos. depois Não, e aí que tá. Ficam dois discos incríveis, cara. É isso, experiências é incríveis, isso. boas risadas, boas. Agora tem que fazer um reação, né? isso aí. <laughs> aí é o lance de explodir essa, essa é, bolha. Essa Tem né, que cara. botar o Bruno pra apertar o Zé Ricardo lá, É isso aí. <laughs> é, mas, cara, eu. eu... Eu, eu, sou, eu O Biel fala que eu sou meio saudosista com algumas coisas, né? Que a gente tá falando do lance de produção, mole, molecada e tudo mais. É, eu, eu lembro dos tempos de, de que a, a produção era diferente, o lançamento era diferente. Né? Eu, infelizmente, eu comecei a lançar os meus projetos mais no atual. Então, assim, você fica. Você pegava um CD que era um CD inteiro. A gente, uhum. a gente viu. A gente foi no, no, no. Você vai no show do Skunk, você vai no show do J Quest, é um show de duas horas, assim, pedrada inteiro uma atrás da outra cara o cara para fazer um show de duas horas e ele ainda tira coisa ele tira hit. É, vai fazer é, um... o, é o que eu, é o desafio que eu passo com a reação é isso então se você volta para um projeto que você tem debaixo do braço é uma vantagem competitiva uhum. que os novos artistas que estão surgindo agora não têm que é você já tem um negócio que foi que Veio num volume do passado. Não é um single. Não é a puta, o cara estourou essa música e essa é a música que ele tem. não, é, Você vem com um projeto que ele já vem com um, um pacote pronto, assim. É, e o que, que você tem de sonho fora do que você já conquistou? Cara, boa pergunta. Cara. Essa é uma pergunta pensada por reação, tá? Uhum. Depois eu quero que você me responda o sonho do, do Jonathan. Pode, pode ser que eles estejam alinhados. Cara, é, é engraçado, né, que. De fato, assim, o, o meu day que foi o single que, uhum. que lançou, a, a, que é o nosso Ana Júlia, a gente usa o, o uhum. do, cara, e, case do Los graças como... a Deus tem o Ana Júlia! É, <laughs> sacou? Que é, cara... E, e eu, eu tenho, assim, uma predileção no, pro, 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 pro meu day porque, cara, é uma gratidão a essa música, né? Porque foi o que realmente fez uhum. a banda ser conhecida do grande público. e Só que foi uma música que ela não foi trabalhada no Sudeste a música que foi trabalhada no sudeste na época que foi para a rádio rock que, que, que quando a gente chegou a, a, a fazer os primeiros movimentos em São Paulo né, isso em 2003 lá no início de 2003 foi uma música do lado B do, do disco porque, que é? porque era, era letargia e, cara assim é extremamente pesada uhum. né difícil é uma música difícil Mas que não sudeste. tem refrão e, e enfim e eu sou um cara que vem da música pop eu gosto de Sim. música pop gosto muito e, e, e na época o empresário falou: Não, cara, tem que ser essa aqui, porque me odeia, é muito melosa, não sei o quê. E, e até estava meio que em, em, em acordo com a, o que o próprio diretor da rádio na época uhum. sugeriu: Essa música é muito melosa e então, tal, não sei o quê. Cara, só que. Isso para mim é, um, é uma coisa que está que em, em, em aberto na minha vida, assim, como, como, como músico, dentro da minha carreira. Assim, uhum. Que eu queria de fato fazer com que essa música tocasse lá, pra, só para ver. Sim. O problema é, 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 é esse gap, né? Esse aliás esse, esse tempo que que, uh -huh. que, que separa a, a, a música em 2002, 2003, né? São 20 anos pra cá. Como é que é? Como é, que é como as pessoas vão receber essa uh -huh, música hoje? Uh -huh. Será que vão absorver -se e, ou vai passar batido? Porque naquela época fez sentido. Sim. Né? Então talvez isso seja um, um dos dos, dos desse sonho mais um, um, um objetivo assim de... nacionalizar mais meu Deus. É. que para mim pra, que é para realmente para ver o que acontece que, que, que para mim foi pô se chegou em Valentim Gentil, cara chegou em todo lugar <laughs> é porque assim a gente, a gente sabia que é. a música tocava em vários lugares mas não teve aquele trabalho uh -huh, de fato uh -huh. assim, vamos vamos trabalhar a música né mas assim pô a gente tocou Porto Velho fazia todo o Mato Grosso ali Mato Sim. Grosso do Sul é, fazia é. Minas mas esporadicamente, não era aquela coisa Aham. que nem a gente tava falando, que assim, Sim. cara, toda semana tu vai estar tá pipocando. Né? E precisa. Pois é, cara. que assim... Você não acha que é eu, isso eu que Eu sou satura? filho de caminhoneiro. Então assim, eu, eu tô na estrada desde neném pequeno, assim, de criança. né Então, para mim, eu, eu, a estrada... A minha mulher sempre fala, né? Cara, tu é... Tu é nômade. Tu é, <laughs> não tem casa. Tudo Mas assim. eu acho isso muito bom. Desde que volte para dormir em casa, depois de dois, três dias. Mas é legal assim. isso, já. Eu, é que eu, eu sou fã do equilíbrio, né? Eu acho que é o, o, o lance de fazer 20, 25 shows por mês é o que mina o artista. Assim. É o que mata a criação, é o que faz o artista que gosta de compor parar de compor. É o que faz com que comece a, a, a saturar a relação da estrada. Você começa a pegar ranço com o teu baixista, você começa não sei o que lá. Eu acho que é o excesso. É, por isso que eu gosto do negócio... Cara, é, é que o, o pop ele já tem uma limitação quase que por si só. Não, não, vai ser o safadão que fazer 30 shows por mês. O pop você vai ter, cê, cara, você pega a agenda dos principais hoje dos pops, você pega sei lá, na Vitória, o Clay, Lagoon. Cara, é uma agenda de dois shows por semana. São raros os que tem muito mais do que isso, sim. Algumas sessões ali, mas o geral é esse, e eu acho super equilibrado. É ótimo, eu é acho verdade. fantástico assim. Você pega uma, uma agenda de oito, dez, vende bem, puta cara. O Brunão Vendendo Prefeitura, olha que delícia. cara. Isso é bom demais, você tá maluco. Olha o sorriso. Tá maluco. <laughs> Ali, ó. Então, tem que botar o áudio aí do, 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 do Tio Patinhas. <laughs> então, cara, eu, é que eu gosto muito desse... Quando você falou de... Da, porque no fim das contas, você falou de uma saturação momentânea de dois projetos. Do Reação e do Ego. Do e que eu acho assim, no amigo que tava Talent, tá, é fantástico, tá? Não. Eu acho isso também muito bom. Mas o teto de vida também. É <laughs> o teto de vida. Cara, mas assim, ó, é, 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 o nome é, é fantástico. É, muito. Então, assim, são dois projetos que eles, em algum momento, eles eram uma saturada, como é normal para todos os artistas, mas talvez pelo excesso. Pô, 200 shows no ano, cara. É... Não, não tem, é, é difícil, cara. E assim, vamos lá, 200 shows no ano e um, uma molecada ali, pô, eu tinha 21 anos, né? Não. Veio de uma. De uma de uma base familiar mais simples assim Sim. não, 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 sem muito sem muita instrução de, de negócio, assim então assim tu, tu é difícil de, de entender o que está que acontecendo Sim. e cara para mim é muito louco isso assim porque a galera fala pô porque subiu para cabeça claro que sobe para cabeça velho é normal é óbvio que sobe para cabeça ah mas que não se fosse comigo tu, tu não sabe o que tu tá dizendo cara não sabe o que está dizendo porque se, se o dia que acontecer contigo Tu vai entender. É. Porque, assim, pra uma, pra uma pessoa que tem. que é, que é nova, que... o Vitor é um caso à parte nisso. Eu, eu ia falar isso. Eu ia falar isso agora. Porque ele, ele, ele cara, o olho assim e fico, cara, ele é pé no chão pra caramba. E, e, e gigante, artista é. gigante. É. Né? Não é porque eu tô na, na tua frente, porque isso eu já falei. isso Ele, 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 ele tem uma energia brilhante, é. assim, saca? É genuíno. E, né? e isso E isso, cara. Aí eu, eu, eu também falei pro Bruno, né? muito legal porque tá o irmão mais velho junto ali que também para ajudar. E eu, cara, eu tava meio que. Sim. Eu sou o irmão mais velho. Sim. Né? Assim, e aí tava naquela tá, que Não tem muito quem me me dá uma. Ô, oh, meu, te liga aí, meu. Tá, tá é. passando do ponto, sacou? E aí, naquela época, assim, velho, tu, tu, tu pensar, pô, cara, 200 shows, tô podendo comer no restaurante todo dia, velho, Saca de. Fazer uhum, coisas diferentes uhum. e tal. E eu queria sempre que a coisa fosse cada vez maior. Eu pensava Sim. muito no show, né? Tipo... Que é o natural. Ah, cara, na época, o lance da moving light era uma novidade. Uh -huh. Cara, bota aí 24 máquinas de moving light. Tu tá, tá louco, não sei o quê. Não bota, cara. O show tem que ficar bonito, tem que. É. Só que não pensava que também, pô, peraí, tem que fazer logística, um cal... custa. Cara, logística custo, exato. Né, viajava pra, tipo, pô, viajou pra Natal, botava todo o, o backline dentro do avião, sim, cara. Foi é. pra Argentina, foi fazer festival na Argentina, em Córdoba, lá no Cosquim, com tudo dentro do ônibus, cara, com toda a equipe dentro do ônibus, tipo assim, vai, toca o pau. Mas também fazia dinheiro na época, né? Fazia sim, sim. dinheiro, porque era, rodava muito. É. é mas, né, mas, mas também, assim, é, essa, essa prática que é. é agora, que é o lance, né? Né, Bruno? <laughs> é, mas é, mas é isso que você falou: o lance de você ter um. É, um... Uma consultoria assim, mas um, um olhar externo que às vezes ajuda a botar o pé no chão. Isso é cara, isso é necessário e não e não só necessariamente é, dentro do mercado musical é um, que é. seja familiar. Eu, eu, é, eu falei disso para o Bruno outro dia no, no áudio. Assim, pô, os caras foram para Disney tirar será, 15 dias de férias, família. maravilhoso, Cara, é isso que deixa o cara com o pé no chão, bicho. É isso? Família. família. O cara tava lá ontem. É, fez um show pra sei lá quantas mil pessoas. Você vê o cara no palco. Eu levei o vocalista do meu projeto no palco pra ver. Falei, cara, você precisa ver isso aqui. Você precisa assistir. Você precisa ver um cara que ele, ele tá no palco porque o lugar dele é o palco. Não, isso Tem coisa que você não consegue moldar no artista. Até aqui você consegue. Uhum. O resto é de verdade, cara. Tem que ser de verdade. Porque... Porque transparece é, é, quando exato, não é. Exato. E o Vitor é um cara que ele consegue mostrar isso de verdade. E aí tava lá e se declarou e chora papai, pai, chora para mãe, e sei lá o quê. E é bonito porque é genuíno. É genuíno. É, e eu acho que é isso que ajuda muito a botar o, o, o pé no chão. Eu vi outro dia o Felipe Simas num, num, num podcast também falando de uma tour que ele fez com as meninas da Ana Vitória. Que ele falou: cara, eu podia chegar lá e podia vender. É, claro que eu não, eu não conheço de perto, não sei a realidade é de perto. É, ele falou, cara, podia vender o dobro de shows que eu vendi. Mas por que, que eu vou sacrificar tanto o projeto? Se as meninas podem pegar, acordar, quer tomar um café, quer conhecer um lugar, quer fazer um passeio antes de viajar para a próxima cidade, vamos fazer isso aí. Você consegue fazer um isso negócio é. equilibrado, sem fazer loucura. E eu acho que é isso que mantém a longevidade do projeto. Uhum. É. E eu, cara, não tô nem, pelo amor de Deus, hein, não tô nem dando palpite aqui. Você tá falando é, que eu não, vejo de fora com vários mas projetos. É, mas é interessante, cara, porque de fato isso... esse, esse Layback assim na, na coisa, isso traz realmente, cara, tu poder dar uma volta na cidade, ver, respirar o ar, entender. Sim. Isso, querendo ou não, isso é, é, é são Sim. formas de tu abastecer a tua mente para é. daqui a pouco virar produto de, de, de composição, sei lá, experiências que tu. É. Né, que a estrada ela, ela é desgastante, cara. A escassez também é boa. É. Exato. Se, se, se conseguir trabalhar bem. O lance desse lance de, de saber o momento certo, próprio, eu tava falando agora mais cedo Lindo, sobre o o Thiago York. Esse tempo que ele ficou fora, o cara, ele saiu no momento certo e volta é. com uma turnê, saca? Ah. Que é legal pra caralho, velho. Tipo, saber o momento certo de dar, de dar a pausa. É. Né? Eu, tenho, eu tenho algumas discordâncias com relação ao cenário do Thiago, mas cada um sabe onde o calo aperta. Eu acho que ele fez um movimento que não precisava ser tão brusco. Não digo do, de se afastar, eu digo de voltar com um projeto tão lado B, tão dentro do que. Ah, vou fazer o que eu quero fazer e foda-se. Não, não, eu, eu, outro dia fui na casa de um artista. Em São Paulo, que é muito amigo meu, que é um cara que ele já tá mais mainstream assim, e ele veio me mostrar o álbum novo que vai sair agora. tá, tá gravando, que, que deve sair em breve. Eu falei, cara, vou te mostrar as pressas do álbum novo. E assim, lindo o álbum, lindo, mas eu falei, cara, não tem nada de rádio aí. Eu falei, você tem uma música que tá estouradinha, que é a que estourou a bolha, que muitas vezes as pessoas não sabem quem você é, mas. Já conhece a sua música, que para mim também esse é o outro melhor cenário do sucesso. É, quando a música ultrapassa a o artista. Nossa, isso é foda. Isso, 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 é isso, isso, isso é o Reação tem, que o meu day. Dei... É. é. Quem é que canta isso aí? Né? É. Eu acho isso, assim, é. ó, é, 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 é o Target. É. E aí ele tá com o álbum praticamente pronto e eu falei, pô, lindo, mas cadê. Aí eu vou dar o um exemplo, da... cadê o seu Ana Júlia, que eu não vou falar o nome da música do cara que tá estourado, é. porque senão eu vou expor o cara. Eu falei, cadê o. É. Sim. Não a segunda versão, mas algo na mesma linha, assim, porque, pô, essa que foi. Então, vai, vai mais uma nessa, mais duas nessa. E, pô, mas eu não gosto disso aí, isso aí não é meu coração, isso não é o que mostra a minha verdade. Que coisa é, doida, né, cara? Isso, isso não é o que mostra a minha verdade. Mas, ao mesmo tempo, cara, a gravadora tá botando Advances, não tá? É, a pessoa tá investindo, não tá? Cara, tá tudo bem se você, se você tem 10 músicas num álbum. É. Custa você fazer uma, duas, rádio? Saca? Aí ele pegou e falou... Porra, eu tenho. Tá aqui. Eu não te mostrei, mas ela tá aqui. Eu não quero. Eu não quero. Só que a gravadora me falou exatamente a mesma coisa que você falou. Eu falei, Cara... Tem que ter o rádio, não adianta você fazer só o B. A gravadora vai botar 300 pau no teu álbum. Beleza, mas ela tem que ver perspectiva financeira. Você tem que saber misturar o é, CPF com o CPF, tem, CNPJ. Ela consegue manter a coisa rodando, né? Tá tudo bem você fazer oito no é, teu perfil e é. duas comerciais de rádio e tudo mais. É, então acho que o Thiago ele fez um movimento mais brusco de tipo For, não, ele for sumir, sumiu e vou voltar e, é. com um álbum conceitual, tocando o que eu quero, e eu não quero saber o que as pessoas querem consumir, ou o gravador quer, eu vou lançar o que eu quero. Eu acho que também tem uma linha tênue de CPF e CNPJ. Sim, é. É, não, porque de fato, cara, tem. Isso, isso tu pode ver, assim, o, o Nickelback, por exemplo, né? Showzão que eu é. vi no Rock Pô, Rio é também, incrível, viu? cara. E aí os caras têm só hit, mas não é só hit. Eles também tem um lado B. E o lado um B lado é legal B. pra caralho. É. Só que aí a, a galera mira no hit e acha que a banda... É. Nah, pô, os caras são mela cueca. Não, é. cara. A banda, é uma banda pesada, sacou? Full Fighters também Full Fighters, coisas. Saco? Bom, é. o Dave Grohl, o cara é, é, é hitmaker de, de, de estádio, né, é. cara? Ele faz aquilo ali pensado pra estádio. E assim, é true, é genuíno. É genuíno. É, é legal. Música... É, é, é Isso que, que é muito doido, cara. Porque assim... Quando a gente é mais novo e começa a compor e tal, se eu, se eu volto atrás nas composições, tô, uhum. no, no primeiro disco, um pouquinho mais ali, são coisas do Jonathan de 18, 19 anos, né, de idade. E daí depois tu começa a Vamos ter a, acesso a outras coisas e ah. tu acha que aquilo ali, cara, mas como é que eu vou voltar para aquilo ali? Só que parte de mim acha legal pra caralho. Uhum. Eu tenho vontade de voltar para aquilo, mas tem uma parte que é. Ah, mas peraí, velho, como é que eu vou voltar para isso ali? Você tá muito adolescente, saca? Mas, pô, mas eu gostaria de ser adolescente pro resto da minha vida. <laughs> né? Então, assim... É, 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 um, é um, um, um paradoxo, é, no final das E contas, é um véio. exercício, cara. Por isso que a galera tem feito muito camp de composições, assim junta gerações diferentes, com perfis diferentes, para tentar chegar num, num denominador legal. A Sandy fez isso no álbum novo, né? Uhum. Chamou a Bibi, chamou a galera mais nova, que tá compondo, que tá trabalhando essa nova cena, porque ela também quer, quer acessar essa nova cena. Porque a Sandy também, assim como vocês, ela tem o público dela ali, de quando ela estourou, uhum. mas, pô, ela, e para permear nos novos? É, ela puxa os novos e trabalha com os novos. Eu acho que é um é um caminho massa, assim. E você falou do Dave Grohl, que pra mim é o... Não, é o melhor frontman que eu já vi, assim. Ah, ele é foda, cara. Bizarro, bizarro. É o cara no palco, assim, ó, um domínio de público que é um negócio. O cara não precisa falar nada. Nada. Ele olha pra galera, a galera já. já, e, já... Ele, e ele é aquele cara no backstage, sabe? É ele é aquilo ali. É muito doido, cara. Eu lembro do, da gente estar tá no estúdio, assim, eu, eu tava na cozinha do estúdio. Que isso foi uma foi uma, foi uma brisa muito doida, assim, de estar tá lá no Six or Six gravando, gravando na mesa do. do, do, do do, do Sound City e tudo mais, né? usando as coisas todas que os caras usavam, bateria que os caras emprestavam, enfim. E, e aí tinha uma churrasqueira uh, do lado de fora, nesse. De, Aqueles de, de, pits, de, né? De churrasqueira americana, assim. E era um rebocão grande. E de repente chegou o Dave Grohl de tarde assim. <laughs> embaixo, nossa, olhando, assim, depois, assim revisando. Assim, cara, tipo assim, tiozão olhando o churrasqueiro o brinquedo novo que ele tinha comprado uhum. esse troço que volta e meia ele aparece fazendo churrasco para pro, os uhum. abrigados lá fora é essa churrasqueira aí e, e aí tu vê que ele é um cara que ele é Klay e, e isso transparece para música dele tu, se tu parar para pensar tem muito bom gosto mas é simples, cara. É, é simples, é. não né? tem. É, qualquer um pode pegar aqui, é. empunhar a guitarra e, e tocar aquela música e fazer ela acontecer, saca? É que um, é um negócio muito doido. Porque o David no palco é um cara que você não consegue tirar o olho dele do palco, corre de um lado para o outro, rasgando a voz. Três é horas de show. É, cara, eu já vi uns quatro ou cinco. Assim, é bizarro. Valorizava muito batera. Isso uhum. é muito mais aquele, aquele suporte que eles colocavam para batera, é, sensacional. É mas é um cara que se você pega uma entrevista dele você não consegue parar de ver é. porque ele é meio irônico meio sarcástico e, e, e é muito expressivo muito então toda história ele começa a contar você não consegue parar de assistir é muito é, bom ele penetra na galera é. cara e antes de fechar eu queria te fazer uma pergunta é, porque eu fiz essa pergunta outro dia para um, foi muito aleatório assim para uma das minhas melhores amigas eu perguntei qual era o sonho dela e aí ela pensou por tipo três minutos e ela começou a chorar porque ela tinha tava me falando ah, eu acabei de comprar um apartamento perto da casa dos meus pais e sei lá o quê. e eu falei pô legal tal mas tipo, qual que é o teu sonho de verdade assim eu entendi o lance do apartamento perto dos pais mas qual que é o seu sonho de verdade e ela começou a chorar ela falou cara eu acabei de descobrir que eu não tenho sonho não não de bate pronto assim e eu comecei a fazer essa pergunta para várias pessoas perguntei isso para o Gus que cuida do nosso áudio que não veio hoje e também bugou e eu comecei a fazer essa pergunta para todo mundo que eu convivo um, um, com mais proximidade assim porque eu acho que uh, a gente como sei lá, como gestor como qualquer coisa uh, uh, também tem que tentar viabilizar de quem está com a gente para ser uma via de mão dupla e eu comecei a perceber que as pessoas de uma maneira geral elas não têm o um sonho tão evidente tem algumas que você... cara você não precisa, não precisa perguntar para o Bruno qual é o sonho precisa perguntar para o porque para mim tem sonho que está muito escancarado e aí eu comecei a perguntar no podcast qual era o sonho de cada um, porque às vezes não tem nada a ver com artista, não tem nada a ver com artístico, uhum, uhum. então agora qual que é o sonho do Jonathan? Eu entendi que eu me odeio reação. Agora, sonho do Jonathan. Cara, assim, se, se a gente for catalogar, assim, tem os sonhos materiais, tem as coisas né, que, que, que a gente sonha em ter e tudo mais, mas esse, eu acho que são os os mais aí, é meta. É, é meta, exato, né? Mas dentro dessas metas tem muita coisa assim que com, com a minha família que, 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 que a minha família é o, meu, é o meu foco assim eu quero dar sempre uma coisa melhor para minha família ter ter uma qualidade de vida para os meus pais para minhas irmãs e para mim para minha mulher enfim isso é uma coisa mas é tá dentro das metas agora pessoal cara eu, eu nos últimos tempos assim eu Pô, eu tô há 10 anos com a minha mulher, né, cara? E ela é uma pessoa muito espiritualizada, muito iluminada, assim. E ela me ajuda muito nesse nessa busca de, de da, da evolução pessoal, assim, né? E eu sou um cara indisciplinado e eu gostaria muito de ser disciplinado. De ter... para poder realmente chegar nos, no, no, no objetivo em paz. Então, cara, para mim, assim, é a paz de espírito, saca? De estar tá em paz quando uhum. tá tudo certo, velho. Mas não, não falar isso de forma... Fá, ah, tá tudo certo e. Não, não, falar de forma assim, cara, realmente, tá tudo bem. Se, se. Um tá pegando fogo, cara, eu quero <laughs> assim, estar tá com a cabeça assim, ó. É, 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 é virar um iceberg, né, cara? Tipo assim, não, não, nada me, me, me afeta. Tá muito, lá no Capri, São Francisco do Sul. É, tranquilo, vivendo <laughs> aquele momento de fato, né, cara? Que isso foi é uma coisa também que a gente aplicou muito no, no próprio Igor Kill Talent, assim, né? Sim. Sempre falava isso, de viver esse momento presente, né, cara? E. Ontem mesmo no show que a gente fez em, em, em Dayal, eu, eu alguns eu tiveram alguns momentos assim de, de dessa clareza assim, de tu olhar, de tu não, eu, de, eu olhar para o uhum. teto e ver a luz passeando assim, cara, tô tô aqui e aí olhar para a cara de cada um que está ali na frente, sabe, tá naquele momento, em paz. Massa. Sacou? Pra mim, eu acho que é isso, cara. Eu, eu, é, um, é um sonho que eu. Que eu que Se eu... você tivesse mais 30 dias de vida, quantos shows você faria? Hum. Caralho, essa pergunta é difícil, hein, velho? <laughs> e pior que eu nunca fiz. Eu acabei de pensar nessa Caralho, pergunta. Caralho, velho, essa pergunta é muito difícil, velho. Eu teria que levar minha família toda junto comigo. Eu faria os 30. <laughs> então tá pronto. Então é isso. <laughs> então é isso. Eu não faria os 30, mas é. Então é porque você realmente tá. Tá, é, tá, eu, eu, tá eu, eu, eu ia estar com as pessoas, eu queria estar com as pessoas tá, todas, né? Do círculo é íntimo é, junto Essa junto é a resposta que é para o projeto. Não tem como não dar certo, velho. Então eu te desejo todo o sucesso do planeta. Muito obrigado, cara. Porque eu sou fã. Obrigado, então tô feliz demais que você veio participar. Bruno, obrigado. Enchi o saco do Bruno. Eu falei, caboclo. Ligava pra ele direto, falei, pô, mentira. Mas obrigado por ter ver brisado obrigado por ter vindo. Eu que te agradeço, é, cara. Biel, nós vamos ter que ficar aí pro show hoje, cara, não, não vai não. ter jeito, embora <laughs> Cara, e eu vou te falar, aquele dia do Planeta, eu tava muito feliz de estar ali, de ver vocês de volta, eu fiquei muito feliz com a volta, fiquei muito feliz que você veio. Então, de coração, obrigado mesmo. Eu que te agradeço, cara. Pô, obrigado mesmo. Pô, meu primeiro podcast, velho. É. Aí, ó, não teve churrasco igual o pessoal do Rio Grande do Sul faz e tudo mais, mas <laughs> o próximo a gente organiza um... Combinado. <laughs> Uma churrascada. Combinado. Valeu, gente. Valeu. Mais um episódio da quarta temporada. Eu acho que esse vai ser o último que eu vou lançar. O Bruno que vai me avisar quando que eu vou lançar esse episódio. Então, obrigado. Mais um. Beijo pra vocês. Vamos? Vamos. Valeu.